Oi, gente, eu tô todo cagado agora pegando a coreografia. O que foi? Socorro, Brasil! Ei, meu Deus! Que calor! Fala, galeras e galerinhas que me seguem, me assistem e que é inscrito aqui no meu canal do YouTube. Hoje já está vindo aqui passar pra vocês o tutorial da coreografia oficial Fit Dance da música O Arroba Dela, do cantor Léo Santana, em parceria com o cantor Xande Avião. Portanto, vocês que estão aqui me assistindo, afastem tudo aí de onde vocês estiverem e vamos aprender comigo. Mas antes, deixa logo o seu like aqui no vídeo e se inscreva no meu canal e ative as notificações. E por favor, não esqueça de deixar o seu comentário nesse vídeo. Vamos lá, olha, vamos iniciar com esse passinho aqui. Pisando com a direita, passando a mão pelo rosto, olha. Pisou, agora passa as duas, pisando com a esquerda. Passou, pisa a perninha direita na frente. 1, 2 e vai 2. 1, 2. E repete tudo com a esquerda, olha. Passou, as duas. Passou e pisa esquerda. 1, 2 e vai 2. 1, 2. Feito isso, vamos marcar 4 passinhos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, mão direita em cima e arrocha, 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 arrocha e repete, com a direita. 1, 2, 3, 4 em cima, arrocha, arrocha, arrocha e puxa, olha, pá, do arroba dela. Chegamos no refrão. Olha, aponta o sinalzinho, tá doido, voltou. Joga para a direita e para. Parou aqui, pisa com a esquerda. Pisa, pisa e puxa 2. 1, 2. E agora repete para a esquerda. Olha. Doido. Voltou, joga e para. Pisa direita. Pisa e puxa, puxa, puxa. E vai de novo. Doido que eu vou dar a roupa dela. E pisa de esquerda, esquerda, direita e puxa 2. Feito isso, o toquezinho do refrão aqui é arrocha, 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 arrocha e gira, gira, gira e arrocha, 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 arrocha e gira, gira, gira. E repete tudo de novo. Agora que eu tenho certeza que você já aprendeu, eu convido você que está aí me assistindo para dançar comigo agora. Vamos lá? Essa mina é demais, tem que ser no sigilo. Não mostro pra ninguém, pra não correr o risco. Chamo pelo apelido, pra ninguém se ligar. Se eu divulgo esse direct vai bombar. Hoje vai dar bom nosso bailão. Já destampei a gela na nossa intenção. Bebê, não fica boladona. Pra que cê quer vitrine se nós tem aonde? Tá doido que eu vou dar a roupa dela. Não vou explanar a dona dos meus pegais. Tá doido que eu vou dar a roupa dela. Quem brota aqui no meu colchão, dou não, dou não, dou não. Tá doido que eu vou dar a roupa dela. Não vou explanar a dona dos meus pegais. Tá doido que eu vou dar a roupa dela. Quem brota aqui no meu colchão, dou não, dou não, dou não. E pra cantar comigo, Fortaleza, Xande Avião, o comandante Léo Santana! Faz o L! mais uma vez junto, vai de X, X0. Essa mina é demais, tem que ser no sigilo. Não mostro pra ninguém, pra não correr o risco. Chamo pelo apelido, pra ninguém se ligar. Se eu divulgo esse direct vai bombar. Hoje vai dar bom nosso bailão. Destampei a gela da nossa intenção. Bebê, não fica boladona. Pra que cê quer vitrine se nós tem a onda? Tá doido que eu vou dar uma roupa dela. Não vou explanar a dona dos meus pegas. Tá doido que eu vou dar uma roupa